De coração, que estão todo dia com a gente. Então, só tenho que agradecer. Tem que ficar falando muito aqui, não, porque é uma satisfação muito grande. Tá bom? Obrigado, vamos se divertir, porque só o doutor tem que ir embora aqui. Cadê o velho? I'm mixing feelings with tequila, gets me wasted. I'll get that man.